passou mal. Quem? A Tati? A da tempero? É. Oh, meu Deus. Olha ali, gente, olha como foi isso daqui. A barraca, todas as barracas caíram, inclusive aquele estava em cima. Abre a porta! Muita gente me ajudou a sair, eu caí nessa água podre. Olha pra isso, olha a perua. Como está essa perua? Que a água está levando, isso é na feira de quinta.